Boa noite. Ó, acabou de chegar uma encomenda pra mim aqui. Bagulho que eu tava ansioso pra ver. Vou abrir aqui. Isso daqui, se não me falha a memória, são 2 barras de magnésio. Vamos abrir. Tá vendo a embalagem, ó? Tem aqueles zip lá que eu tive, isso é bom. Olha só, rapaz, que coisa bonita. Só preciso saber se ela realmente funciona. Magnésio, ela é muito utilizada para iniciar a fogueira, né? Eu vou preparar algum negocinho aqui, pegar meu ferro sério ali. Vou preparar um negocinho aqui para ver se eu ponho fogo aqui para vocês verem como é que é. Vou dar um pause e já volto, um segundo. Bom, mudei a posição do lugar aqui. É a mesma coisa desse daqui. É a mesma coisa, não muda nada. Bom, não sei, vamos ver a qualidade, né? Ai, que beleza. Deixa eu dar uma raspada nele aqui. Vai ficando mais ou menos assim, ó. Um pozinho. Vou dar uma raspada. Eu vou dar um pause e já volto. Ó, essa quantidade aqui é só para mostrar como é que é. Vamos agora ver se a Enfire funciona. Mas tô dentro de um apartamento, não posso fazer nada. Olha que beleza, ainda continua. Barrinha de magnésio. Essa daqui é legal, viu? Só que você pode raspar isso daqui, cara, que não vai acabar nunca. Mano, uma dessa daqui dá pra mais ou menos 10 mil fogueiras aí. Olha lá ainda, hein? Se essa daqui já dura muito. Barrinha de magnésio, cara. Ó, baratinho. Shopee, cara. Shopee, baratinho, boa, funcional. E eu gostei dessa qualidade, viu? Gostei mesmo. Gostei bastante. Aprovado.